Aí pessoal, os cachorros emburacaram o tio aqui. O tio aqui é grande, viu? Vê se eu arranco ele aqui. Eu acho que ou ele tá nesse buraco ou naquele. Vou tirar essa coivara aqui pra ver se ele tá. Mas acho que ele entrou nessa. Vou tirar aqui e botar o cachorro pra ver se ele fareja alguma coisa. Se arrancar aqui eu começo a gravar, viu pessoal? Dá um pause aqui. Falou. Continuando aqui pessoal, o teste estava bem rasinho. Dá pra ver o rabo dele aqui, ó. Já tá tentando arrancar já. Parceiro meu aí me indicou incentivar mais o cachorro. Inscrito aí do canal. Vou deixar aqui, se eu perder também não tem nada não. O outro aqui nem tá ligando muito. Esse aqui da outra vez que eu cacei aqui, que eu arranquei aquele, um buraco que tava bem ali assim. Ali ó. Ele botou nele também. Ele foi, correu. E aí ele não veio pra cá, ele subiu o lombo, eu não vi onde foi que ele entrou, o cachorro foi, desistiu, foi correr atrás daquele outro. Que era a fêmea, esse aqui eu acho que é o macho. Aí hoje esse aqui veio e entrou aqui. O cachorro não tá muito interessado. Arrancou já. O outro quer comer já. Cachorro muito novinho. Mas ele aprende também. Aqui parece ser grande. Tem formiga no buraco. Desculpa aí pessoal, tava gravando aqui, não tava prestando atenção que tava gravando ainda. Que é grande, viu pessoal? Tá bem mais interessado. Isso. Olha. Ele tá muito cansado. Já quer comer o rabo do tio. O cachorro velho lá em casa morreu, a cobra mordeu ele. Que eu disse, ele já tinha arrancado já. Cachorro infeliz, pessoal. Bom mesmo. Rajadinho igual isso aqui. A cobra foi mordeu ele 2 vezes e ele morreu. Primeiro ele ficou cego. A segunda vez ele foi morrer. Cobra jararaca, mata cascavel. E pessoal, dá pra rir a mão, o pé dele.
no rabo aí. Tem o grau. Eu vou arrancar ele aqui para o vídeo não ficar muito longo. Vou bater ele e mostrar pra vocês aí. Falou, pessoal. Dá um pausa aqui e depois eu continuo o vídeo. O agora tá interessado. Já pegou um também, né? Tá bem mais interessado. Dá um pausa aqui, pessoal. Eu continuo o vídeo aí quando arrancar ele, viu? Falou. Voltando aí o vídeo, pessoal. Fiz aqui uma bugiganga aqui. Esse lá é pecil. O tio é grande, eu não quero perder. Vou arrancar ele vivo. Não vou bater não, vou arrancar. Aí vou amarrar o cordão no pau aqui. Caso ele entrar no buraco eu tenho como puxar ele. Aí eu vou botar aqui pro cachorro arrancar ele para ver como o cachorro vai reagir. Vou gravar aqui para vocês. Tiozão, viu, pessoal? O cordão aqui amarrado caso ele corresse, mas ele igual o outro, tá acuado, não vai pra perto não. Ah, rapaz, vai brigar. Isso, rapaz! Esse aqui nem morde, nem tentou arrancar. Tá pra levar uma mordida aí. Não! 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 Isso! Pega, Leão! Não! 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 É, pessoal, já arrancou já. Encerrar o vídeo por aqui, vou bater ele. O fritar tá garantido. Falou, pessoal. Aí, pessoal, outro tajinho no buraco. Tiozinho aqui. Esse é 2. Vou mostrar aqui pra vocês. Se o cachorro arrancasse.
Não é grande o teiú, vou deixar para ver se eles. Eu tô bem aqui, pessoal. O mato tá grande. Para ver o que que eles fazem. Tem outro buraco por aí. Perderam o teiú, pessoal. Tô muito cansado. Eu já tô cansado, é. Tô muito cansado, pessoal, quando vê que já tá pego, desiste. Vou levar uma mordida agora. Correu por lá. Vou encerrar o vídeo por aqui. Falou, pessoal.